Muito boa noite, bezerra Hashem. A gente tem hoje o shiur, que eu vou chamar o shiur do momento. Vocês vão entender porque, de fato, ele é literalmente o shiur do momento. Já foi aí a dica. Tem uma gemara, eu queria começar por aqui, e eu acho que uma das formas mais maravilhosas, e eu já falei para vocês, para sempre quando eu começo um shiur, a parte mais difícil é o Ignition do Shiur, é o start, é o começo do Shiur, e a gente, Baruch Hashem, tem o privilégio de ter a sabedoria amor do mundo que é a Torá shah quando, quando eu falo em Torá, eu quero dizer Gmará, Mishnah, todo o conceito de Torá que Hashem nos passou, que a Gmará é nada mais, nada menos do que o cérebro de Akadosh Baro de alguma forma, assim explica o um Hachamim para gente. Então, eu queria começar analisando um pouco de uma Gmará, que na verdade, quando a gente fala de Gmará, lembrem que é a vontade de Akadosh Gororoku passada para a gente. Então, a Gmará, que me chama muito, muito a atenção, muitas vezes, e é incrível o quanto dá para aprender dessa Gmará, é aquele famoso episódio de Rabi Akiva. A gente sabe que Rabi Akiva é um dos dez mártires que foi. Morto durante uma época, dez rabanis muito grandes foram perseguidos pelos romanos. Um deles foi Rebequiva, talvez um dos mais ou mais famosos, sem desmerecer os outros. Rebequiva é o homem que aparece em inúmeras páginas entre Mishnehota e Maroto no chasse inteiro, no Talmud inteiro. E é o mesmo homem que disse que vê a Rav e próximo com a ti mesmo. Ele não falou isso. Sabia que iam falar isso. Calma, atenção comigo. Quem falou e HaKamoha foi Hashem, Rabi Akiva adicionou sobre isso que Zé Kelal Gadol Batorah. Isso aqui é uma regra power master da Torá. Mas quem disse que ame o próximo como a ti mesmo, isso foi a Kadosh Baruch Hu. Rabi Akiva falou, olha, isso aqui é um resumo mor da Torá de alguma forma. E como eu costumo dizer, cada trecho, meus queridos, tem um azar dele, tem a sorte dele. Esse trecho que a gente vai abordar agora sobre Rabi Akiva... Tem um azar muito grande, porque na verdade ficou muito famoso no mundo. Pessoas que mais conhecem a Torá e que menos tiveram oportunidade de conhecer a Torá também conhecem esse trecho. Na verdade, a gente tem que se lembrar que Rabbi Akiva foi uma novidade, porque durante 40 anos de sua vida, um terço de sua vida, como era fala que ele viveu 120, um terço da vida dele, ele era Akiva. Simples Akiva. Akiva, na verdade, mais um. E teve alguma coisa que foi o turning point da vida dele, que com 40 anos de idade, como a gente conhece, mas eu queria analisar um pouco melhor, tornou ele de Akiva para Rabi Akiva. Agora, Rabi Akiva, pessoal, a gente tem que entender que não é o vizinho dele, chamando ele de Rav, alguma coisa assim. Hoje em dia, Baruch Hashem, a gente tem muitos Rabanim, cada um com seu mérito, mas ser um Rav hoje talvez não é tão requerido normalmente, né? Na época da para ser um Rav, para Shem chamar a pessoa de Rabi Akiva, constar no Talmud assim, tem que ser uma pessoa que power é pouco. Então Akiva saiu do mini Akiva para mastermente Rabbi Akiva. Qual foi o turning point, pessoal? E se Rahamim contar isso para a gente, óbvio que a gente tem que aprender. Isso que a gente vai contar agora não é lenda, porque quando contam para a gente não sabe se é verdade ou não, a não ser que a gente vá olhar na fonte. A gente tem Pirkei e tem um outro, entre aspas, porque chamado Avot de Rabinatan. Lá no avô de Rabinatan, no sexto capítulo, segundo a Mishnah, conta um pouco a história de Rabbi Akiva. Alguma vez vale a pena olhar dentro, fora que tem uma Marot também que falam outras partes da vida dele. Mas em Avó de a Agumara conta a famosa história que Rabi Akiva, uma vez estava andando. Vale a pena olhar dentro lá de novo, mais uma vez. E Rabi Akiva começou a andar e aí ele escutou, olhou um cenário muito bonito: água batendo na pedra. E ele começou a olhar e falou: Uau, que interessante, água bate na pedra. E viu que a pedra estava um pouquinho côncava, tinha um buraquinho. Ele falou: Olha, como que esse buraco foi formado? Certeza que esse buraco foi formado? Conclusão simples: Que. Ficou batendo a água na pedra e, depois de bater inúmeras vezes, o buraco se formou. Então, Rebequim chegou à seguinte conclusão: se a água que é literalmente muito, muito, muito mole e a pedra que é muito robusta, muito sólida, foi furada pela água, a, o conceito de repetição tem um poder gigante de furar até uma pedra. Então, chegou à seguinte conclusão: se essa pedra foi furada pela água, que é muito mais fraca do que a pedra, porém, na constância ela ganhou, então eu, Rebbekiva, também tenho uma chance de furar minha cabeça com Torá, de penetrar Torá na minha cabeça. Esse foi o turning point dele. A avó de Rabinatana contou isso para a gente, então a gente sabe que isso é verdade. E aí, de repente, Rebbekiva foi 24 anos estudar e dele. E Dirahila, óbvio, esposa dele, que patrocinou tudo isso. Então saiu o Giant Al-Kubo, Akiva. Foi de Akiva para Akiva. 24 anos de estudo, mas o que deu a ignição? O fato dele ver a água batendo na pedra. É algo que me chama muito, muito a atenção. Cada vez que eu lembro dessa história, e na verdade eu olho dentro para olhar mesmo e aprender melhor a linguagem desse, dessa passagem, e me chama muito a atenção que foi algo, na verdade, muito, muito, muito simples. Ele não viu como funciona o cérebro humano, como viu o olho humano, a Shen veio conversar com ele, não foi nada disso. Ele viu uma água batendo na pedra. A gente vê isso, pessoal, muitas vezes, mesmo que a gente mora na cidade. Às vezes a torneira de casa fica um pouquinho aberta, ela vai pip, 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 fica caindo lá. E às vezes a gente vê na pia alguma coisa, um pouquinho de mais de marca onde a água fica batendo. E ninguém, talvez, se impressionou com isso ou não fez um big deal disso daqui. A Bekiva sim fez. E. Eu fiquei pensando qual foi a vitamina que fez ele olhar isso de uma forma mais master e o que, que a gente pode aprender disso. Né? Porque se Rahamim conta isso pra gente é porque tem uma pérola escondida aqui. Então vamos lá, pessoal. Queria dar um passeio no Talmud com vocês e aí a gente vai talvez entender, Bezerra Hashem, isso e o tópico do Shur de hoje, que é o Shur do momento mais uma vez. É o seguinte. Gomara conta no Talmud, em in, inúmeras vezes, um, uma certa expressão, comecei a olhar e procurar, quando algum dos Tanaim ou dos Hemoraim, personagens da Mishnah ou da Gomara, chegavam em certo verso, em certo Passuk do Tanakh, que matuliaikrah barri. Quando eles chegavam a ler este Passuk, e a dá exemplos de Passukim, diversos, eles começavam a chorar. Tem algumas passagens assim, que quando esses homens da época das Mishnayot, e da Gmarot, eles liam o passuk, que matou o aramaico, quando eles chegavam nesse passuk, bah, eles choravam. Choravam às vezes de tristeza, às vezes de emoção, às vezes de alegria. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Agmará fala, traz um passuk, rembek shavlo yamin. Que, mesmo nas pessoas mais kadosh, mais santas, mais destiladas, mais puras, mais trabalhadas sobre si, a não confia. A pessoa não pode confiar em si própria. Então, quando Rabbi Yohanan lia esse pasuk, que esse pasuk consta em Ov, Rabbi Yohanan, o que ele fazia? Começava a chorar. Falava: Olha, <laughs> como assim? Essa aparece um Tratado de Haggigah, abordando esse passuco em Ov. Rabbi Yohanan falava. Se -doshav lo yamin, se Hashem não pode confiar, Bikdoshav nus santos lo yamin, ele não pode confiar, Hashem, então em quem Hashem vai confiar? E rabbi quando chegava nesse passuco, por exemplo, chorava. Eu fiquei imaginando comigo mesmo que, na verdade, tem mais de 30 passagens assim no Talmud. Hoje é fácil checar. Tem mais de 30 passagens assim no Talmud, quando Rav, ou o sábio fulano, Passava sobre tal passuco, lia, puff, congelava lá e chorava. Mas chorava mesmo de lacrimejar. E eu fiquei pensando, e aí? Por que a Amaral me conta que ele chegava nesse passuco e chorava? Quando a Amaral vai me explicar o passuco logo na linha seguinte da Kumara, ela vai explicar explica, ou aborda esse passuco para nos ensinar algo. Por que a Kumara nos conta que ele chorava quando chegava nesse passuco? Na verdade, não é feio chorar, não é fraco chorar? Deve ser que não. Porque senão eles não chorariam. Óbvio que se a pessoa ficar chorando o dia inteiro, tem algo de errado. Precisa de ajuda. Mas, quando chegava em tal passurro, aquele rafo, cada vez que passava o estudo dele, chegava em tal passurro, aquele, marcava ele. E outro, outro. Porque cada um é diferente. Cada um marca a Nechamá dele de outra forma. Mas muitos choravam cada um com o passo dele. Então, por quê? Eles choravam. E a pergunta que eu me questionei é por que eles choravam e nós, quando lemos o passo? A gente não se chora ou não se impressiona ou não fala uau! Qual o segredo? O segredo, pessoal, eu acho, de Rabbi Akiva e de todos esses grandes homens, e o segredo para a gente também é o seguinte, queridos: esses homens, quando liam esse passuco, eles liam o passuco com dois olhos, com cérebro com all in tudo lá dentro. Me explico. Quando Rabbi Yohanan lia o Pasuk, que foi o exemplo que a gente trouxe antes de um dos psukim que Rabbi Yohanan, dentre outros, chorava, se emocionava, por quê? Porque quando ele lia o Pasuk, ele estava full in, ele vivia o Pasuk, ele não lia o Pasuk. Ele, na verdade, reproduzia o Pasuk dentro do corpo dele. Então, por conseguinte, falava: Uau Hashem! Se nem uma pessoa muito tzadik, o senhor Hashem não pode se confiar, porque a pessoa tem que sempre se cuidar, porque não tem um momento que a pessoa pode falar, já estou garantido. Então ele falava, uau Hashem, então em quem a gente pode, quem, em quem pode ser confiado nele? Por quê? Porque ele entendia que é deep down, Hashem ama o é ama todo mundo, mas Hashem falou, olha, confiar não dá, não dá para falar já deu" falava: "Uau, se nem nos do Shima não dá para confiar, quanto mais nós". Irabiocha não chorava. Quando Irabiakiva viu nada mais nada menos do que um cenário me permitam completamente simples e até banal de uma água batendo na pedra, como se fosse hoje em dia em casa que é mais fácil para a gente ver, que a gente mora no mora na cidade, a água dripping batendo na pia e às vezes fica um pouquinho mais marcado a pia ou o chuveiro ou algum no chão, a gente vê um pouco mais gasto, porque fica batendo lá, a gente não se impressiona. é Akiva, quando não leu um passuco, quando via uma cena na vida que não tem nada a ver com passuco, andando na beira da praia, o que, que ele viu? Opa, ele viu a chama lá dentro. Ele encontrou o caminho dele de ir de Akiva para Rabi Akiva e ficar lembrado forever. Mas, na verdade, por quê? Porque eles estavam presentes a todos os momentos naquele momento onde eles estavam. Olhem que curioso, pessoal. Quando a gente escuta um trovão, que barulho assustador, bem mais alto do que eu fiz agora, óbvio. A gente A primeira coisa que talvez venha à nossa mente é: tomara que não acabe a luz de novo. Uau, vai dar trânsito para chegar daqui até três, quatro esquinas no bairro, vai demorar bastante. Então agora é na hora de esperar tem que esperar para sair de casa, esperar meia hora quando parar de chover e sair de novo. Esses são os pensamentos que vêm à nossa cabeça, talvez. Mas a fala qual que é o pensamento na cabeça do um Yodi quando ele escuta um trovão: esconder embaixo do cobertor, ficar com medo, fazer o quê? A conta para gente, até para isso tem Gumará. No Tratado de Brahot, na página 9. O conta o seguinte. Os trovões só foram criados... Ela com qual função? Pessoal, olhem como o mundo é perfeito. Por que tem trovão? Porque a é quis. E por que a é Shem quis que houvesse trovão? Na época da chuva, no momento da chuva. Para a pessoa dar uma endireitada... Naquelas partes tortas dos nossos corações... Das nossas condutas. Pessoal, tentem imaginar... Quando alguém da época da Guamará escutava um trovão, o que, que vinha na cabeça dele? Que a Shem está mandando um trovão para me endireitar. Olha, deve ser que tem algumas coisas que eu não estou me comportando bem, talvez de honestidade, talvez com o um próximo, talvez comigo mesmo, talvez com a Shem, horizontal, vertical, tanto faz. E aí a Shem fala, opa, trovão, o que, que vinha na cabeça deles? Opa, um minuto, deixa eu ver que eu não estou me comportando tão bem para... Focando de novo, recalculando minha vida. Quando... Os Tanaim ou os Amoraim escutavam um trovão, era um shiur de mussar para eles. Acabou, não usava de mais nada. Porque Agmará fala que o trovão foi criado para que assusta a pessoa para dar um chacoalhão e a pessoa não ficar com medo, ou se esconder ou entrar embaixo do cobertor mas para é a pessoa reavaliar as atitudes dele. Incrível! Como a Torá olha, e para cada atitude tem uma resposta. Mas na verdade, de magno isso aqui. Mesmo em alegrias, a pessoa vai num casamento. Então é muito curioso isso, né? Se ele foi convidado, ele fala pena que eu fui convidado. Quer eu vou ter que agora dar uma hora para lá, uma hora para cá, Queria ficar livre no domingo ou o que for. E se ele não é convidado, ele fala uau, que estranho, Poxa, fulano não me convidou, como, como que pode ser, né? A gente fica nesse ser convidado não é bom e não ser convidado também não é bom, tá bom? <laughs> Mas a pessoa vai lá no casamento. E olha que interessante, pessoal, será que a gente vive o momento mesmo? A pessoa vai ficar lá uma hora, três horas, vinte minutos, cada um com o tempo que ele tem, depende da proximidade da pessoa, que a gente precisa ou não precisa ir. Pessoal, quando vai lá, será que a gente está lá de verdade? Ou a gente já está pensando em quando eu posso ir embora? Ou quando tal coisa? Não, é, é difícil hoje em dia a pessoa ficar tranquila e estar lá. Como que a gente pode provar isso de uma forma muito simples? Porque quando a gente escuta um shur, a gente escuta o shur no volume 2, na velocidade, não volume, velocidade 2. Por quê? Tem que terminar rápido. Espera aí. O propósito é terminar rápido ou o propósito é aprender? O propósito é escutar dois shurim por dia ou escutar meio shurim por dia, um shurim por dia e absorver aquele shurim. A gente vive numa geração acelerada. Acelerado quer dizer eu não consigo, é muito difícil estar aqui agora. Presente nesse momento, em tudo. Mesmo num casamento. Óbvio, coisas de Torá a gente está falando, mas mesmo num casamento, como a gente mencionou. A pessoa está sentada no casamento, está tranquilo, vai acontecer a roupa, ou a noiva demorou, está chegando, está entrando. Curte as criancinhas entrando, curte a música, curte a companhia do lado, o que for. A pessoa coloca e tira o celular do bolso, às vezes, três, quatro vezes para ver se o celular deu algum sinal de vida. Se não tocou, é porque não tem nada acontecendo agora, acreditem se quiser ou não. Não, na verdade, essa ansiedade é um sinal que a pessoa não está lá naquele momento. Full. Full. Certeza. Só abre e fecha o celular algumas vezes. Na verdade, isso é válido para tudo, pessoal. Tente imaginar o um mérito hoje em dia de alguém que faz uma lá, reza com o Não estou falando de balançar. É a pessoa é estar concentrada no que ele está falando hoje. Bom? Estar pensando o que ele está falando. Às vezes a pessoa, no português, claro, dá uma brisada e ele volta. Acontece. Mas a pessoa focar e se esforçar para rezar com o um cavaná, homem oh, ou mulher, ele é um herói. Ela é um herói. A pessoa começa a afilar, já tentando imaginar que horas ele vai terminar. Nem começou ainda, já está olhando o relógio para ver se vai dar tempo de terminar a tal hora. Mais um minuto. Talvez é melhor. Sair, se for o caso, se for o caso, óbvio que o certo é ficar do começo ao fim, mas se for o caso, é melhor sair mais cedo do Minyan e rezar direito do que rezar o Minyan correndo e ficar até o fim. Inquestionável, de acordo com Allahá, é esse é Por quê? Porque um está tã, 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 Fórmula 1 Interlagos e o outro está fazendo o mas é menos, não é menos, é mais. Porque. Óbvio que a pessoa sabe é aquela pessoa que se programa para estar do começo ao fim. Mas a tal ponto que viver o momento, mesmo na Tfila, é muito importante. A pessoa já começa a lá perguntando não que horas começa, que horas termina. Qual é o minano mais rápido da cidade para mim rezar? Mas um minuto. Se Tfilá é me conectar com a Hashem, peraí, curte o um momento. Você pode ficar lá meia hora, uma hora, vinte minutos, tempo fica. O tempo que estiver lá, fica lá. Deixa o celular descansar e que nós estejamos conectados 5G com ele maiúsculo. Nem sempre a gente precisa procurar um menino mais rápido, pessoal, porque aí tem uma hora que a Tfila começa a perder sentido já, porque a gente não deu chance dela fazer sentido para gente. A verdade é que a reza, a não é só para o Hazan, é para todo mundo que participa também. O Hazan, ele fala alto, ajuda a gente, mas é para todo mundo. Então, óbvio que a não tem uma necessidade de ser lenta. Tem razão. Ainda mais hoje em dia. Mas se a gente for pensar de 10 anos para cá, teve um trend de fazer a atfila cada vez mais rápida. Eu não sei daqui a pouco onde que a gente vai chegar com isso. Pessoal, às vezes tem que pensar: é melhor eu ir no Minyan que faz correndo e economiza 5 minutos ou rezar 5 minutos? De verdade, são 5 minutos. Minhar Vita, mais. É outra atfila. Às vezes a gente já entra no Cris e tem gente falando Halas em árabe. Já te, terminou o dia. Nem, nem começou ainda. Como assim? Terminou o dia. Essa aceleração, essa ansiedade não deixa a gente curtir o dia. muito curioso. Hoje a gente tem muitos aplicativos de música. Antigamente, música se queria ir de uma para outra. Tinha que apertar Play, Stop, vai procurar música, achar e fazer terrelim para cair na música certa. Hoje em dia a pessoa clica Forward ou Re reward e a, e a pessoa vai para frente e vai para trás da música. Mas olha que interessante, pessoal. Mas a gente quer escutar uma música, a gente passa 20 músicas para chegar numa uma música. É uma ansiedade assim que não deixa a pessoa curtir o momento. E eu queria falar um pouquinho de tefilá mais um minuto, me permitam, porque é muito importante. É mais do que muito importante. Quando terminou a Hazara, a gente já vê gente embrulhando o Pessoal, o Alenon ele já é feito com um carro ligado. já. Um minuto. Dá uma vez uma chance para Tufilá ser melhor. Hashem quer escutar a gente. Uma das coisas que Hashem mais quer no mundo, ele fala, me pede de verdade. Karov Hashem, Lechol Koreav. escuta todo mundo. Opa, um minuto, uma ressalva. Em especial, Lechol Asher Ikrauhu Bemet. Aquele que Chega para Shem com sinceridade, independente quanto ele sabe ou quanto ele deixa de saber, mas com sinceridade, com foco, estando lá naquele momento. No começo do tratado de Brakhot, a Agmaná fala que na época do antigamente, olha como que era, eles, um eles chegavam no Knis, na sinagoga, uma hora antes, 60 minutos antes, não depois, antes, e ficavam lá fazendo Tfilá. Pessoal, imagina se alguém chega hoje, acompanhe comigo, dois minutos antes de Shaharita ou minha na sinagoga. Dois. Pronto, já é maravilhoso. Dois já é demais. Isso mesmo, dois. Ele chega no Cris, antes de minha, por exemplo, vai. Se ele não sabe estudar, o que ele vai fazer? Viva Smartphone. Vai abrir o telefone dele, mesmo que ele já viu todas as mensagens faz dez minutos antes de entrar na sinagoga. Se ele sabe estudar, acompanhe comigo que eu vou falar agora, ele vai abrir um livro por dois minutos para estudar, que é muito bonito. Mas eu acho que sábio de verdade é o homem que nem mexe no celular e nem abre o livro. Óbvio, se a pessoa chegou um tempão antes, tudo bem. Mas agora fala para a gente que os rassidim chegavam uma hora antes. O que faziam? Contemplavam a grandeza de Hashem que a gente pense por um minuto, 60 segundos, e de verdade, 30 segundos, o que, que eu estou indo fazer agora? Eu estou indo agora conversar com o big boss do mundo que quer me escutar, que se ele achar que é bom, ele vai me dar o que eu estou pedindo. Se ele achar que é bom, ele vai ajudar os outros digo que também estou pedindo por eles. E eu vou me conectar com ele também, vou fazer uma mitzvah também. Outro dia... Eu estava uh, conversando com alguns jovens e eu fui responder para eles o que, que a chama não aparece para a gente hoje em dia? A famosa pergunta que os jovens sempre têm. que, que para todo mundo talvez tenha algum momento da vida: por que a chama não aparece mais para gente? Apareceu no Harsinai, apareceu em Bereshit, apareceu na Saída do Egito, de forma assim clara, gigante, aberta. E por que a chama não aparece mais para a gente? A pergunta é maravilhosa. E muitas vezes eu falo: Olha, se a chama aparecesse para mim, eu também seria tzadik, eu seria igual a Mosherabeno, e aí soa. Eu perguntei para aquele grupo de jovens, falei para ele: olha, queridos, tem um exemplo. Estava do lado do interruptor da luz. Falei para eles: olha, o que acontece se hoje fosse Shabat e eu fosse lá? Cheguei perto do interruptor, não era Shabat, mas se fosse, eu dei um exemplo. E eu liguei e desliguei a luz. O que aconteceria se, quando eu fosse ligar a luz, ou se logo depois que eu ligar a luz, a chama aparecesse e falasse: hoje é Shabat? Ou minha mão ficasse parada que não conseguisse mexer? Sei lá. Porque ligar a luz no Shabat é gravíssimo. Ramim falou pra gente que Shabbat é mais importante do que Yom por ainda. Então vamos dizer que a Shem aparecesse e falasse pra mim hoje é Shabbat. Qual seria a reação de vocês? Queria responder: por que a Shem não apareceu pra gente? Explicar pra eles por quê? Com um exemplo. Aí. Eu é, normalmente quando eu faço essa pergunta, as pessoas falam: "Rabino, ah, eu congelaria". Eu, sei lá não, aquele dia eu já ia cumprir Shabat, pelo menos aquele Shabat inteiro, eu assustado. Aí eu falo: "Por isso que a chama não aparece para gente, para não tirar o nosso livre arbítrio". Que é uma coisa importante a se pensar. Mas voltando pro foco do show de hoje, que é curtir o momento, e estar aqui. Perguntei para aqueles jovens, olha, e aí? E aí o menino falou assim para mim: "Ah, o que, que eu faria?" Pensei que ele ia falar que nem outros grupos que eu já perguntei. Eu ia des... Talvez eu ia desmaiar, eu ia cumprir shabat, eu ia melhorar alguma coisa, ia ficar impactado. Falei, ah, Rabino, pessoal, escutem a resposta. Ele falou com a maior sinceridade do mundo e eu adoro quando as pessoas são sinceras. Mas ele me deixou uma lição. Eu postaria uma foto no meu Insta. Eu falei, e aí? Falou, e aí a vida segue. Como assim, aí? Precisa ter mais alguma coisa do que isso? Eu falei, Uau! Eu fiquei abalado o dia inteiro. Eu não consegui mais fazer o que eu estava fazendo naquele dia, eu fiquei só pensando sobre esse episódio. Eu lembro como se fosse hoje. Eu colocaria uma foto no meu Insta, bom? OK, respeito. Não concordo, mas respeito. Aí eu falei para ele: "Mas e aí? Que mais você faria?" Eu falei: ah, "Rabino, tocaria meu dia. Que mais que que eu faça?" Mas eu perguntei para mim mesmo: "Rabibi, a chama apareceu para você?" Puff. Qual seria a, do seu, a mudança? Sei lá, ia virar mais espiritual, ia ajudar os outros? Cada um dava do jeito que ele ia fazer mais resto, ia cuidar melhor do Shabbat? Não, ia colocar minha foto no Insta e... Let's get the show on the road, a vida continua. Falei, uau! Pessoal, o mundo faz com que a gente sempre tenha que postar alguma coisa e viver o próximo minuto. Difícil demais hoje em dia estar vivendo aqui Agora, momento que a gente tem. Sadequim grandes, quando chegavam no Passuco, choravam. Rebekiva, quando olhava a água batendo na pedra, que não é Passuco nenhum natural, não é verso nenhum natural, se impactava. Quando a pessoa fala eu colocarei minha foto no Insta e tocarei a vida, na verdade, eu fico questionando para mim mesmo, não, não, não estou aqui agora. Vamos lá. O ponto é: se a gente tivesse no Yamsuf, eu queria que vocês pensassem junto comigo agora, qual seria a nossa reação? Shem, a gente está saindo do, do Egito, milhões de Eldim carregados com burros de ouro, fugindo do farol, um momento feliz e um pouco assustador, que a gente foi, nós fomos escravos por dezenas e centenas de anos. A gente está saindo de lá e de repente a gente vê o mar se abrindo. Qual seria a nossa reação, pessoal? Ficar feliz, óbvio, o mar abriu, o pessoal andou, depois os egípcios se afogaram. Mas hoje em dia, se acontecesse isso no século XXI, qual seria a nossa reação? Postar em algum lugar? Beleza. E aí, que mais? O que, que eu mudaria hoje? Escutem minha pergunta agora. Dois dias depois, o que, que eu, Caraguila? O que, que você ouvinte seria diferente dois dias depois que a gente passou pelo Yam Rebbe Akiva, quando viu a água batendo na pedra, virou Rabbi Akiva, foi de Akiva para Rebbe Akiva. Um homem que figura dezenas de vezes no Nagmaranushas. No que nossa sabedoria judaica não seria a mesma, porque sem ele tem um monte de explicações, explanações do Talmud que a gente não saberia. Ele não viu nada de judaico, viu uma água batendo na pedra. Se a gente visse um milagre hoje no Iamsuf, pessoal, a gente vai se atravessando e a gente visse um milagre, assim, que, que é certeza milagre, não é parece que foi, que o avião quase que caiu, é um milagre power. Qual seria a nossa diferença dois dias depois? Boa. Pensou? Agora, olha comigo. Por que talvez a gente foi menos impactado? Razão sendo, meus queridos, a seguinte. Porque para estar impactado, eu tenho que estar vivendo aqui agora. Se eu já estou vivendo de mais um, na linguagem financeira, hoje, mais um, ou amanhã, eu não estou aqui agora. Difícil mesmo eu me impactar com coisas mesmo que sejam grandes, maravilhosas e milagrosas. Podem ser um chur legal, pode ser uma conversa gostosa, pode ser um casamento gostoso, pode ser um momento de ajudar alguém, pode ser um pedido de tzedakah. qual qualquer é coisa deu e toca a vida é isso. não me chacoalhou muito não me emocionou muito porque porque eu não estava de verdade naquele momento lá eu já estava pensando nas férias e nas férias eu já penso no trabalho e no so sabe que cada um de nós talvez uh, saindo do Yangsu e voltando um pouquinho para cá todos nós a gente passou pela pandemia a gente pode lembrar mais ou menos mas é muito recente e relativamente e na verdade eu eu fico pensando comigo mesmo, quando a gente estava na pandemia, a gente olhava pelas janelas ruas vazias, não tinha nenhum trânsito, ninguém passava, só aqueles motoboys corajosos entregando coisas, comida, supermercado, etc. Alguns eram mais corajosos, saíam. Mas no, no, no grande assim, as pessoas se respeitavam a vida e respeitavam cada um a sua saúde, conforme é esperado. E de repente, passou Baruch Hashem e a gente fica. Deixou para trás, graças a Deus, saúde para sempre. Mas quanto que isso impactou a gente na prática? Que conduta a gente mudou? De poder apreciar, ver outras pessoas. Acho que hoje em dia não sei se sobrou alguma coisa que mexe a gente quando a gente vê um amigo, quando a gente vai num casamento, quando a gente dá um abraço em alguém, quando a gente pode. Talvez o primeiro pensar foi, mas hoje em dia acho que já acabou. Difícil, a gente ficou meses e anos, um ano talvez. Ou um pouco mais, nem lembro. E a pessoa ficou em casa no século XXI, algo absurdo no mundo inteiro, por algo que nem se vê. <laughs> Na verdade, e por quê? Porque a Shem quis. Mas o que, que a gente levou isso com a gente? Difícil. Porque quando a gente vive, mesmo a semana de Shabeav, eu sei que nos faradim de uma semana de é aquela semana que tira do calendário. Mas mesmo lá tem coisas para aprender, que a gente não tenha mais, que a gente só tem alegrias. Mas mesmo lá, naquele momento, tem uma, algo para ser curtido. Naquele momento, desenvolvido, aprendido e tocado para frente. Não, vamos esperar para... Tomara que já seja a semana que vem. Chega um segundo antes na sinagoga, homework. E, sem falar teilim, fica só parado. Pensando, vou fazer tefilá, Mas não pode mexer no celular, nem dormir. Um minuto, cento segundos. Mincha vai ser diferente. Arvid vai ser diferente. Shaharid vai ser diferente. Escolhe uma tefilah. De vez em quando, não sempre, não a mesma Um minuto antes, não mais 60 segundos antes, chega lá Não pega um livro, não pega o Tehlim Mas sabe, não é para fazer Tehlim, não É para focar, estou agora Fala para si mesmo, fala alto Estou agora indo rezar para Hashem Que é uma mitzvah Estou indo me conectar com Hashem E eu sei que Hashem está me ouvindo e quer me escutar Isso demora 20 segundos Pensa mais 40 segundos, relaxa Olha a beleza da sinagoga, o ar-condicionado E depois faz tefilar. A é outra, porque isso faz a gente entrar no mood. Normalmente a gente vai lá, já pega o gumará, já começa a fazer o da filmi, já começa a estudar fazendo o terrilime, rezar pensando no terrilime. Perdemos o foco. Porque eu fiquei pensando comigo mesmo, a ansiedade hoje em dia, que é algo muito, muito, muito falado no mundo, e óbvio com razão que a gente tem muitas obrigações e custos e. Obrigações sociais também, custos financeiros, é normal isso. A gente tem que trabalhar para crescer com isso, não ser afundado lá dentro. A verdade é que essa ansiedade faz a pessoa estar preocupada com o amanhã. A gente acaba esquecendo de poder curtir o hoje. A gente está sempre vivendo de mais um, o dia de amanhã. E o, o dia de hoje ele acaba virando já passado. Não tem mais presente hoje em dia. Eu acho que de verdade é passado ou amanhã. A palavra presente ela já não existe mais. É difícil eu encontrar ela. Talvez presente de aniversário pode ser. <laughs> Mas o presente que eu quis dizer, present time, não existe. Todo presente já virou passado. Porque a pessoa está sempre pensando no amanhã. Então, tudo aqui já, já é ontem. Quando a pessoa chega do feriado, ele vai viajar agora, pegou o carro, vai viajar para algum lugar. Então, ele está no feriado indo para lá, ele já está pensando que dia ele vai voltar por causa do trânsito. Mas nem chegou lá. Deixa eu pensar, já programar que dia é que eu vou voltar para não pegar trânsito na volta. Habibi, curte o lugar. Aí, meia hora antes, decide, uma hora antes, decide quando você vai voltar, mas agora é a hora de curtir. Não. A gente está sempre vivendo o amanhã. A gente nem chegou e já está pensando em voltar. O pessoal vai viajar de avião. Fica duas semanas e deu tudo certo. O sol, o hotel deu certo, o avião não atrasou, a comida estava funcionando, está tudo maravilhoso. Pronto, duas semanas. Águas do Caribe. Só maravilha. As crianças passaram bem. Dormiram na hora, acordaram na hora, ninguém chorou, os monitores cuidaram das crianças de forma maravilhosa, deu para descansar, deu para dar um mergulho, tá todo mundo muito feliz, semanas assim paradisíacas. Pessoa chega, o avião aterriza e ele fala senhoras e senhores pronto para o desembarque. De repente todo mundo já antes disso, né, óbvio, nos né, dois minutos antes já solta o botão do celular do modo avião e começa a pipocar lá um monte de mensagens. Em cinco minutos que a pessoa está no corredor sem do avião ele vai checando as mensagens deles, ou dele ou dela. Pessoal, já esqueceu que a gente estava de férias. Já esqueceu, passou duas semanas maravilhosas, que deu tudo, alhamdulillah, certo. A pessoa esqueceu que ele veio de viagem. Acabou. Tá Fala, já preciso de férias das férias. Difícil estar aqui agora. A gente está sempre preocupado com. Amanhã eu preciso trabalhar. Hoje à tarde eu preciso não sei o que lá. Difícil a pessoa curtir aqui ou agora. E olhem só que master. Quem, de quem Avram Avinu mais gostava na sua vida? mim não gostou de, talvez, muita gente, mas a quem ele tinha amor de verdade? Certeza que a esposa dele será? Mas a quem mais? O Bara conta pra gente que Avram Avinu tinha um amor gigante por Yitzhak, um dos seus filhos, não único. Avram teve alguns, plural, filhos, não só Yitzhak e A gente olha no Humash, tem muitos filhos. Mas Yitzhak era a creme de la creme. E de repente, Hashem fala para ele, vai fazer a quedat Yitzhak. Vai matar o seu filho. E aí, de repente, Ramin contou para gente que o amor do mundo inteiro estava encapsulado naquele filho. Quer dizer, algo assim que Avram Avinu tinha um amor maravilhoso. Que se não gostasse do filho dele... Então, fazer a Kedat seria um presente, né? mim, amava o filho dele. Amar, na verdade, é pouco. Era amar vezes mil. Como cada um de nós ama os nossos filhos, talvez ainda mais ainda. Aí, de repente, Hashem chega para ele, em a Kedat lá em Parashat Vera, e fala para ele, olha, no terceiro dia, depois que ele está andando, se preparando, Hashem fala, olha, agora vai fazer a E, óbvio, que a pergunta que a gente tem que se questionar é, é tá bom, Hashem falou para ele fazer a Kedat Yitzchak, Abramino sai em direção ao monte para fazer a Kedat Yitzchak, onde Hashem pediu. E só no terceiro dia que a Shem se revela para ele. Por que, que ficou esses três dias de suspensa? A Shem falou para ele vai fazer a queda de Tzhak. No terceiro dia, a Shem mostra para ele local e dá mais instruções. Por que, que a Shem não falou já para ele, depois de meia hora, que ele aceitou? tal aqui, aqui é o lugar, etc. e tal. E ralas. Por que precisou de três dias? Desde o momento que a Shem instruiu o Avram Vino para fazer a queda até a hora da queda por isso aí. A razão para isso. Não sei se já pensaram sobre essa pergunta, mas agora vale a pena pensar. É para ter, ter certeza que Abraão Abino não fez algo de ímpeto, mas espuleta. Abraão Abino, três dias ele teve um momento para fazer ou mudar de ideia, desfazer. Está ótimo. Mas ainda assim, pessoal, sabe, fiquei pensando comigo mesmo, quando uma mãe chega para um filho e fala para ele, olha, come, por exemplo, beterraba. Ah, comida, vai. Que a maioria dos jovens talvez não goste, mas as mães gostam que comem por qualquer razão, de vitamina ou etc tal. Alguma outra comida. Então, o menino, ele quer muito sair com os amigos, a mãe dele falou só vai comer beterraba, por exemplo. Se você sair com os amigos, para sair com os amigos, só vai, vai precisar comer beterraba ou fazer tal coisa que a pessoa não quer, o filho não quer. O que o filho faz? Coloca o dedo no nariz, come beterraba, engoliu e ralas. Pronto, fiz a minha missão, agora me deixa sair. Ele cumpriu o pacto, a mãe ficou feliz, o filho comeu e agora ele pode sair, por exemplo, com os amigos. Uma das formas de Avram Avinu passar o teste, fiquei pensando comigo mesmo, era a mesma coisa. Avram Avinu colocar o dedo no nariz, comer a beterraba e tchau. Matar a a Shem mandou, vou matar. Pronto, vai, fecha o olho, olha para o outro lado e faz aí o Jó, porque a Shem mandou e a Shem está acima de tudo. Avram Avinu teve que esperar três dias para que ele entrasse no mundo 100% do que ele está indo fazer. O teste fica maior ainda. Agora, como a gente sabe que ele não fez igual que se come beterraba, coloca... Por exemplo, <laughs> coloca o dedo no nariz e, e enche a beterraba e passa o teste. Que nem o exemplo do pai ou a mãe para o filho, porque na Torá está escrito que quando Shem chegou para Abraão e falou para ele Avraham Abraão responde para Shem, rineni, I am here. Eu estou aqui. Rineni quer dizer eu estou presente, full aqui. já falou você está comigo, estou. Daqui três dias vai fazer a queda de Avram ficou três dias pensando no que ele ia fazer e depois pegou a faca e falou: oh, Pronto, estou pronto. E quando ele foi fazer, encostou a faca em Tsakha a gente falou: para, você já passou o teste. Qual foi a reação de Avram Avinu? Hashem, eu já vivi tanto isso, já inseri sobre mim tanto esse teste, e agora eu decidi que eu quero fazer tua vontade. Por favor, Hashem, eu não quero mais parar a faca. Como assim? Eu pedi para você não matar mais teu filho. A resposta é quando Avram Avinu falou, Rinene, eu estou aqui com o mindset full de estar aqui agora. O que aconteceu? Avram Avinu estava tanto vivendo, estava tanto vivendo aquela situação, ele falou, agora eu já não consigo mais parar a faca. Avram falou, Hashem falou para ele, para. Talvez então, foi mais difícil parar, com tanta vontade que ele estava de fazer a vontade de Hashem. A tal ponto que tá escrito... Que a Shen teve que achar um carneirinho lá para Avramavino pegar. O carneirinho estava enroscado lá numa árvore, a Torá conta para gente. Avramavino foi lá, pegou o carneirinho e fez o carneirinho como se fosse a queda de tzhak. Senão Avramavino ia conseguir dormir naquela noite. Por quê? Porque Avramavino não fez a queda de como que alguém come beterraba quando não gosta, colocando o dedo no nariz e engolindo. Avramavino estava full naquele momento. Isso faz com que o teste fique exponencialmente maior. E a gente entende agora porque a Avinu queria tanto fazer o teste e depois que a Shem falou não, ele falou Shem, agora eu já estou envolvido demais nisso daqui. Comprei a ideia 100%, eu quero te agradar Shem, a todo custo. Se a gente vivesse a vida rinene, pessoal, igual a Avramavino, I am here. Jogando bola, jogando beach tennis, comendo hambúrguer, Pessoal, quem come um hambúrguer hoje falando rinene? Olhem. As pessoas comem hambúrguer olhando para o celular. Ninguém come curtindo o hambúrguer. Curte o hambúrguer. Mas não é mitzvah. Mas peraí. Curtir a vida é uma mitzvah. Do jeito que a Shem quer. Mas cu curte. O pessoal vai almoçar quatro minutos. Tira o celular. Olha para a paisagem. Olha para a comida. Desfruta a comida. Qual a diferença do restaurante chique e não chique? O preço o preço é mais caro, a quantidade de comida vem cada vez menor, que é mais decorada e não dá para comer a decoração. Mas o que mais tem? É o, a apresentação. O pessoal come olhando para o celular. Aquela apresentação foi para os bares, nem olhou. Foi para o lixo. Rinene. Curte a comida quando está comendo. Mas eu estou comendo no escritório bolacha com, com... Curte a bolacha com requeijão. Três minutinhos. Coloca uma música clássica, esquece do computador, olha para a paisagem. Três minutos almoçando. Curte os três minutos. Viver esse momento. Você vai jogar bola. Curte agora. Aqui ah, eu tenho que sair correndo buscar meu filho na natação. Então, você vai jogar até as três? Curte até as três. O jogo termina às três e meia? Sai antes. Mas até as três, que você já tá lá, curte o jogo. Quando a pessoa está fazendo um business, curte. Curte o quê? Não sei. Está trabalhando, tem que gostar de alguma coisa. Então, vai lá e curte. Tudo que a pessoa faz, ele tem que curtir. Você entra no chão brinca com as crianças? Curte aqueles dois minutos, dez minutos, duzentos minutos. É agora, aqui 100%. Por isso que eu falei para vocês, é o churro sure do momento. O que é churro sure do momento é não fazer tudo velocidade 2. Não viver a vida em velocidade 2 porque a gente vive o amanhã e o ontem. Não existe mais presente. Nas conversas também, está conversando com alguém. Pessoa, quem já escuta uma piada, ele já pula para ver se ele já conhece a piada, depois ele volta e repete a piada de novo e vê se ele já. me curte a piada ou não escuta se não quiser aprende a escutar as coisas no volume 1, em vez de escutar três pedras por dia, escuta uma e curte ela, pronto. A, an a ansiedade pessoal, escutem isso no nosso processo final aqui do Shure é estar vivendo sempre o depois, eu estou preocupado com amanhã, com quem meu filho vai casar, como eu vou pagar a conta, como eu vou comprar apartamento para ele, quando que eu vou fazer nas férias, é, como vai ser? Eu preciso viajar, mas talvez o filho vai ficar de recuperação. Mas é sempre estar preocupado com o amanhã. Rinene, que Avram Avino falou, é o moto do show de hoje. Rinene, eu estou aqui, é viver o agora. A ansiedade é estar vivendo o amanhã, preocupado com o amanhã e nem é ver agora. Um dos grandes, eu lembro que uma das aulas de que eu fiz, é, o professor trouxe. Um tópico que a gente estava tinha que preparar alguma das, das palestras lá para treinar oratória e ele trouxe o nome de um grande homem que das preocupações que eu tive esse homem falando grande parte delas nunca aconteceram na minha vida esqueci o nome do autor mas ele me contou ele falou as maiorias das preocupações que eu tive na minha vida nunca aconteceram quer dizer a ansiedade acaba virando uma doença mesmo e lembrem disso, meus queridos, com uma o Malachá. No Aruch, Siman Resh Alef, fala sobre o Malachá Existe uma que a gente precisa olhar para as velas sexta-feira à noite no Kiddush. Quando a pessoa vai fazer Kiddush sexta-feira à noite, ele olha para as velas que a esposa acendeu, que quem acendeu na casa, e olha para as velas, e durante a Braha, Borepere olha para o copo de vinho. Por quê? Então, olhar para as velas é para a pessoa entrar no mudo de Shabbat. E olhar para o vinho é para a pessoa, está escrito, diz o Mishnabura, Ravitz me explica para que a pessoa não brisa, não viaja, não saia do momento. Olha para o vinho, foque em alguma coisa para poder te trazer de volta. Na vida inteira é assim: a gente precisa focar em algo para trazer a gente de volta. Porque a pessoa pessoal não quiduce. O pessoa pode estar pensando já na janta. A pessoa está tá pensando que não conseguiu fechar o negócio no trabalho. Ou mesmo se ele for um tzadik no Dvar Torah que o filho vai falar, ou na sobremesa. Mas peraí, um minuto. Rinene é curtir agora. Curte o quidus. Escuta a mitzvah da torá de escutar o que dura sexta-feira à noite, que Hashem criou o mundo em seis dias e no sétimo ele descansou. Olha para o vinho para focar. Assim diz Allah. A gente termina com uma história. Um dos grandes homens. Da, do mundo das Drashot em especial era é chamado Raviakov Galinsky. Raviakov Galinsky vivia em Bialystok, na Shivá, ele estava perdendo aquele fogo de estudo, assim me conta. Ele falou que ele precisava de alguém para dar um chacoalhão nele, dar uma acordadinha nele, e aí falaram para ele: olha, vai para Novardok numa outra cidade lá em Novardok, Lá tem uma yeshiva, a famosa Eshivá de Novardok. Procura um aluno mais velho que tem lá e você vai conseguir reacender aquela sua vontade de estudo. Tá bom. Pegou, viajou de Bialystok para Novardok, que era longe, naquela época, certeza. E, de repente, ele chega em Novardok, seguindo a orientação do Rav dele, e perguntou para ele, olha, mas... Uh, quem você está procurando? Ele falou, nem sei o que estou procurando. Ele falou, para procurar uma pessoa mais velha. Vai ficar difícil, vim até aqui, não sabe quem você está procurando, como a gente pode te ajudar? Até que o homem que recebeu, ele era um homem muito inteligente, falou, olha, tem uma sinagoga, não aqui, na né? enchivar um pouco mais para lá, algumas esquinas para baixo, e vai lá, naquela sinagoga, pega um livro de Mussar, e depois você estuda um pouquinho, depois você vai voltar aqui para Novardok, e eu acho que você vai conseguir se resolver." Mas o menino falou, Rav Galinsky, naquela época falou, quando era pequeno, falou, olha, mas eu, eu vim, me pediram para vir para cá, para Ixivá, para escutar alguém mais velho. Ele falou, não, vai para a sinagoga lá, estuda um pouquinho, depois você volta para cá, você vai estar tá pronto para entender. Bom, ele obedeceu, ele foi para aquela sinagoga, óbvio que a pessoa que deu essa dica para ele tinha uma segunda intenção. Ele chega nessa sinagoga lá, perto de Ixivá de Novardo, com algumas esquinas, e ele escuta um jovem no Ezra Naxi repetindo uma frase. Que na verdade era nada mais nada menos que um pedaço da Gumarad do Tratado de Jeruvin na página 54A. E esse homem repetiu algumas vezes a seguinte frase: "Chatof veachol, Chatof ushti, pega e come. Pega e bebe." De alma de as Minei, lula Porque esse mundo que nós vivemos é igual uma festa. Ou seja, a festa termina. E de novo, ele escutou do outro lado da cortina, ele estava do lado da sinagoga onde tinha os homens, não tinha ninguém na sinagoga, mas ele escutou do outro lado onde ficava os irados nascendo as mulheres pega e de alma de esse mundo que a gente vive ele é passageiro ele não dura para sempre a gente também não dura para sempre nele É uma festa termina rápido alguma hora vai terminar a festa e ele escutou isso durante meia hora e ele conta que ele nunca mais precisou voltar para Ishvad Novardok. de ele saiu daquela sinagoga e voltou direto para Bialystok, e depois virou o grande Raviakov-Galinsky. Anos depois, ele foi se informar quem era aquele homem que ficou repetindo aquela frase que fez um impacto gigante nele. Era nada mais, nada menos do que Raviakov-Kanievski, pai do Rafaim Kanievski, mais conhecido como Steypler-Gaon. Khatov <Ses> vechol, come! Mas comer, mesmo em comida, curte. Bebe. Bebe. Talvez os taipas, quando os do bebe, bebe Torá. Tudo. De alma, de azlinan minei. Que esse mundo que a gente vive, queridos, tem um... Ele é finito. E a gente vive, Bezerra está com saúde, 120 anos, a gente também é finito no mundo. Que da é igual uma festa. Curte o momento. Curte o shiur Momento de verdade, é o que a gente falou no começo do show. Que a gente possa viver, o saber que tem o passado que passou, viver o presente e o futuro, quem cuida dele é a Kadosh Baruchu. Semana maravilhosa para a gente, que a gente possa viver o maior presente do mundo que é viver o nosso presente.